Começou aqui em Taubaté a Semana da Água 2014. O tema desse ano é Água e Energia. A atividade é uma iniciativa da Organização das Nações Unidas, a ONU. E aqui em Taubaté é realizada pela Secretaria de Meio Ambiente. Nós estamos aqui com o secretário Alexandre Simpson, que vai explicar um pouquinho melhor sobre o tema. Alexandre, quais são os objetivos da Semana da Água? A Semana da Água, como você mesmo disse, é elencada pela ONU como 2014 sendo o ano para se contemplar a água e o tema água e energia. Os objetivos da Semana da Água é exatamente proporcionar à população a possibilidade do conhecimento e da verificação in loco, como está acontecendo aqui no parque hoje, da necessidade de se preservar recursos hídricos, como no caso as nascentes. Nós temos aqui vamos ter aqui durante a semana algumas atividades e que contemplam exatamente o foco exatamente é o de mostrar a necessidade da preservação. E por que esse tema água e energia? O que significa isso? O tema água e energia, na realidade, a água está se tornando um bem finito, porém renovável. E existe a necessidade, a gente tem acompanhado que os principais mananciais, os principais reservatórios de água, em função das alterações climáticas, eles têm tido uma queda no seu nível de armazenamento de água. E isso é reflexo já de uma situação que pode ser extremamente preocupante daqui a algum tempo. Então há que se criar mecanismos de conscientização da população no sentido de começa a haver uma preocupação um pouco maior na preservação dos mananciais, dos recursos hídricos. No caso específico desse momento que a gente está vivendo aqui no parque, as crianças que estão aqui visitando são de escolas municipais, está aberto a escolas particulares também que queiram participar durante a semana, dos eventos da semana, mas no caso específico eles vão conhecer uma nascente protegida, que é na realidade uma nascente real, porém intocável, ela é totalmente protegida, ela é cercada, o ser humano não tem acesso físico à nascente, assim como as crianças também não vão ter, ela é totalmente protegida. E todas as nascentes que existem no parque vão passar por esse processo, elas vão se tornar nascentes protegidas. E o que está previsto nessa semana? Quais serão as atividades? Essa semana é uma semana cheia de atividades. Nós começamos hoje aqui no Parque do Itaim com a visita das escolas, onde eles vão fazer alguns circuitos entre o circuito das águas, que está sendo aplicado está sendo agora explanado pelo geógrafo Douglas. Vão fazer a trilha do circuito das árvores, que é um outro movimento também com cunho de proteção, de preservação. O foco é a preservação. Nós vamos ter amanhã novamente os circuitos aqui no parque, oficinas, teatro. Na quinta-feira nós temos um seminário com quatro momentos de palestras diferentes e quatro mesas redondas diferentes. Na sexta-feira voltamos aqui ao parque, e na quinta-feira o parque continua. O parque a semana inteira vai estar funcionando com todos os circuitos montados. Exposição, teatro, enfim. E no sábado nós temos a apresentação do Mar de Sicília na Praça Epaminondas. Com toda a equipe do Sítio do Capão Amarelo também trabalhando a questão ambiental. Tem bastante atividade para criança, né? Qual que é a importância de fazer essa conscientização desde pequeno? É necessário que se faça com as crianças essa conscientização. A criança, ela tem uma facilidade de assimilação muito maior. E o motivo de se está trazendo as crianças ao parque, apresentando de forma prática todo essa preocupação com a questão ambiental, a criança aprende pelo exemplo, não só com a educação que recebe em casa, mas aprende pelo exemplo. Então a grande preocupação, o grande público-alvo hoje para a questão ambiental, o nosso grande parceiro são as crianças. As crianças é que têm essa capacidade de modificar. E quem quiser participar da atividade é só vir aqui no parque ou ir até a praça, por exemplo, ou tem que fazer uma inscrição antes para a palestra? Como que funciona? Não é necessário. A entrada é franqueada ao público, tanto aqui no parque, como na praça, como no próprio seminário. Não existe taxa nenhuma de inscrição.
Todos os movimentos são franqueados, não existe nenhuma taxa de inscrição a ser paga, nem nada. A única coisa que a gente solicita, no caso de escolas particulares ou de entidades que queiram participar do seminário, ou as escolas particulares que queiram participar dos eventos aqui no parque, é que entrem em contato com a secretaria pelo telefone 36244195 e avisem. Simplesmente para que haja, a gente possa estar assim preparado em função do volume de pessoas que podem estar participando desse evento. Tá, ok. Obrigada, Alexandre, pela participação. Lembrando que as atividades elas acontecem até sábado, dia 22. Laurene Santos, para a TV Câmara Taubaté, a primeira TV legislativa do Vale.